Diferencialzinho da S10 2021. A dica é trocar esse óleo, pessoal. Trocar esse óleo do diferencial, óleo sintético, é caro, mas o diferencial é muito fraco, o material, certo? Ele estragou os rolamentos. Carro 2021 com os rolamentos estragados, certo? Troquei os 4 rolamentos. Esse diferencial é um dos mais fáceis que tem de montar, certo? Se você quiser mais informações desse diferencial, segue a gente lá no nosso canal Manuel Automotive. Valeu aí, um forte abraço a todos.